Entra, hola, está. ¿Puedo entrar? Está chido. Para aquí, entonces. Big O, he's sniper, nice. Pode dar bala nele? Tá sendo iniciado? Não. Eu tô bem longe, eu vou atirar e... Não dá, não adianta. Ele move todo mundo pra cima. Deixa eu pego. Da hora. E aí, do modo mais difícil, pode atirar, hein? Mas assim que é da hora, pô. Então vai, então. Tá de sniper? Tô. Tá. Eu chamei a atenção pra mim, vai tirando, não é como eu tô, não. Caiu, caiu lá no fundo, ela salva. Ah, não dá. Nossa, tem um lá no... Tem um cara lá no fumaça. Tem antanhoneiro chegando! Veio o cara principal já. Que derrubar o olho com o avião. Forte vindo de cima. Derrubar o avião, não? Não, com quem que dá pra derrubar? Aí em cima tem um negócio aqui, ó. Deixa eu ver se... Aqui em cima. Aqui. Ah, tá. Deixa eu tirar, então. Ai, vou cair. Aquele avião vai acabar com a gente. Derruba ele com uma metralhadora. Sai daí, pô. Sai daí. O NPC não queria sair da arma, deu uma bala nele. Uhum. Ela disse... Ai. Deus limpará todas as suas lágrimas. E não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor. Conheço os planos que fiz para você, diz o Senhor. Planos de prosperação e não de mal. Planos que dão esperança e futuro. Não conheço os planos de Deus, mas reconheço algo bom quando vejo. Você tem boa reputação, agente. É a primeira coisa boa que aconteceu a este vale em muito tempo. Uma ajudinha? Quer quebrar o pescoço? Tinha me parecido uma boa ideia na hora. Pronto. Valeu. Pega só uma caixa. Porra! É você? Desculpa, eu não percebi. Você já fez tanto, carregar umas caixas não é nada, né? Que é um jogo que faz personagem online assim que não fala nada.
Que merda de Pear Grave, eu sei que você não tivesse o estoque escondido. Custa botar uma fala pro cara? Aprendi com o melhor. Mudo. Essa cidade passou por muita coisa, gente. Temos que agradecer, mas... Eu sei que tá procurando o seu pessoal. Mas a verdade é que não é só você que precisa de ajuda. O pastor e eu temos nossos limites. Se você pudesse nos dar uma mão, retribuiríamos. O que me diz? Claro, por que não? A Mary vai te explicar as coisas. Quando tiver oportunidade, passe na igreja. Todo Star Quest é igual, todo mundo se aproveita do personagem principal. Ah, você pegou o sniper do... Sei lá, tava de graça, coloca até. Irmãos e irmãs, alguém por aí não está respeitando as regras. Alguém está tirando o que é nosso. Na cozinha. Roubando o que pertence ao pai por direito. Vacínora e covarde. Mas Deus vê essa pessoa. E Deus vai nos guiar até ela. Ela vai ser encontrada e punida. Essa é a sagrada vontade do pai. Eita. É a mesma da sua, sniper. Vou pegar a minha arma silenciada pra ele. Pegou missão? Pegar um carro que eu tenho aqui também. Como agradecer por